Olá pessoal, tudo bem com vocês? Nesse vídeo vou estar falando sobre barulho na barriga do cachorro. O que pode ser? Então inscreva-se no canal, deixe seu like e ative o sininho de notificação para ficar por dentro de tudo sobre os animais de estimação. Na descrição do vídeo vou estar deixando o link de como você preparar ração caseira para seu cachorro. Então bora pro vídeo. Sabe quando você e seu pet estão deitados confortavelmente no sofá quando de repente você percebe a barriga do cachorro fazendo barulhos? Quando acontece isoladamente, não é nada para se preocupar. No entanto, se você perceber um barulho constante na barriga do seu animal de estimação, é uma boa ideia marcar uma consulta com seu veterinário com antecedência, apenas por precaução. Barulho na barriga do cachorro. O que pode ser? A explicação mais provável para o barulho da barriga de um cão é o gás intestinal, chamado borborigmo, responsável pela sinfonia do cão. Os sons que você pode ouvir são o movimento do borborigmo de uma parte do intestino para outra. A fome também pode ser a causa do ronco, que tem um som característico bem conhecido que às vezes pode ser muito alto. Opa, espere! Gases, fome, você deve estar pensando, então não deve haver nada para se preocupar, certo? Infelizmente, esse não é o caso. Como mencionado anteriormente, se o ruído for percebido de forma isolada, não há motivos para esperar o próximo check-up. Porém, quando o ronco de barriga se tornar comum, faz sentido acionar o alarme, pois problemas, alguns muito graves, podem estar ocorrendo. Doenças gastrointestinais, doenças inflamatórias, reações alérgicas e até mesmo a presença de parasitas intestinais causados pelo roubo de alimentos são exemplos de cães que podem demonstrar o barulho frequente de suas barrigas. Em casos extremos, quando o ruído estomacal é frequentemente acompanhado de vômitos, diarreia, letargia ou mal-estar geral, pode ser um sinal de certos rins, fígado, pancreatite ou até câncer em certas áreas do sistema digestivo. O que devo fazer se o estômago do meu cão fizer barulho? Preste atenção ao comportamento e alimentação do seu cão. Não subestime os ruídos recorrentes e aguarde a sua próxima consulta com o veterinário. Mesmo que barulho seja sinônimo de gases ou fome, um profissional pode ajustar a dieta do seu filho de 4 patas e tomar todas as outras providências para manter ele e você em boa forma. Obrigado por ter ficado até no final. Até o próximo vídeo.